E aí, Nick Beleza? Sou Victor Hatiba aqui do canal Nick Brasil. Então, novidades, né, nessa semana aí sobre Dona Mitchell, novela que aliás não para, né, de estar aí pelas telas da, dos seus computadores, da sua TV smart, né? Impressionante aí como tá essa questão do Dona Mitchell. Novidades, né? Essa semana vocês viram, né? que tem a questão da, do Utah ter rejeitado uma nova proposta né, do, do New York Knicks, que tinham cinco possibilidades de picks, uh, Evan Fournier e Obi Toppin. Mark Berman, né, do New York Post, que aliás tem duas entrevistas aqui no canal Nickfans Brasil, comentou né, que o interesse principal do, do Utah Jazz não é nem a questão dos jogadores e nem a PIC em geral, mas a questão entre as pics protegidas e desprotegidas, que é o que realmente está pesando nessa negociação e o que né, a gente ouviu coisas exorbitantes, né, como por exemplo os sete pics que o Utah é. e outra novidade essa semana aproveitando esse vídeo que a gente está fazendo aqui hoje para situar vocês sobre a questão das novidades com respeito a Van Mitchell, uh, Ian Begley do SNiTV, né? uh, fez um post né? que está sendo bastante repercutido na internet. Como quem não conhece Ian Begley é um insider né? muito bem é, respeitado em Nova York né? e, e fez um post né? falando sobre a questão que nos últimos anos né? uh, o Knicks tem sido conservador até né? pra, porque estava esperando uma oportunidade para ter uma posição. Para se negociar uh, uma troca por um jogador uh, a nível acima né, dos normais, digamos assim. A oportunidade, como ele diz no post, está aqui né, Donovan Mitchell. E agora, com times né, como Cleveland Cavaliers, interessados também em Donovan Mitchell, uh, essa potencialidade que o Knicks quer ter para negociar vai ter que ser maior e uma delas que é o que causou bastante reboliço na fanbase e, e, que, e que houve muito comentário e discussão na internet foi a questão que por que RJ Barrett poderia começar a estar envolvido nessas possibilidades é, de troca, né? E aproveitando o embalo do que eu estou falando, né? A questão sobre RJ Barrett que segundo algumas fontes, né? Alguns tomadores de decisão do New York Knicks estariam abertos a incluir RJ Barrett na troca por Donovan Mitchell. Né? E ressaltando né, o que está até na, nessa matéria do, do site, que o Knicks tem uma ótima oportunidade sim agora de de poder trazer Donovan Mitchell para o New York Knicks. Questão é, né? É complicado. R.J. Barrett né, é um jogador que... a torcida tem um, um carinho muito grande. Uh, e tudo isso, assim, envolvido nessa situação, torna-se cada vez mais assim uma incógnita do que a gente pode ver nos próximos dias. Pode ser que RJ Barrett possa estar envolvido, pode ser que de repente não, pode ser que exista um outro pacote que esteja sendo negociado, que eles estejam verificando. Não sei. O que eu mais escutei dos gringos, né, dos americanos, em todas essas conversas é que vai acontecer, agora a questão é quando. E quanto isso vai custar para o New York Knicks, galera? Isso aí praticamente é fato que, que Donovan Mitchell realmente vai vir para os Knicks. Lógico que se chegar uma negociação que o Danny End seja muito relutante, uma coisa muito exorbitante e o Knicks sinta que não vale a pena, lógico que o negócio não vai acontecer. Porém, tudo que eu tenho ouvido é que parece que vai acabar existindo um certo consenso entre as, né, entre as duas partes, né? Enfim, fica noticiado hoje então essa questão do post do Ian Bagley, citando anteriormente né, a matéria do Mark Berman né, do, do New York Post, a respeito das novidades sobre Donovan Mitchell, pessoal. Diga aí nos comentários o que, que você pensa sobre isso. Né? Apoie o canal, compartilha com os amigos aí, e ajuda esse projeto do Nick Fans Brasil continuar a crescer. Beleza? Grande abraço, Nick Fans! E aí, pessoal? Este foi mais um vídeo aqui no canal NickFans Brasil. Espero que vocês tenham gostado, né? E como é de praxe, pessoal, você, você mesmo que está assistindo pela primeira vez o canal NickFans Brasil, não se esqueça de se inscrever, se inscreva aqui no canal NickFans Brasil. Não esqueça, né? Você que já é inscrito, de ativar o sininho para notificação de novos vídeos. E também, sempre deixar o seu like, um comentário, compartilhar com os amigos, por que não? Para ajudar com que o canal NickFans Brasil chegue cada vez em mais e mais pessoas, pessoal. Beleza? Conto com a ajuda de vocês, NickFans. Um abraço! Do you you down with the orange and the blue? I'm a big fan. Oh. I'm a nickname.